eu acredito sim que a gente vai evoluir para uma racionalização do sistema de custas, que na verdade é uma racionalização do próprio sistema de justiça. E a outra coisa, a tecnologia, né? É, digitalização de processos, imagino que facilitou muita coisa, né? Aquele trabalho de antes de... Ainda tem muito papel, né? Mas melhorou, né? Quando começou a digitalização aqui em São Paulo, eu lembro bem, e no escritório que eu trabalhava, tinha que imprimir os processos mesmo. Mesmo assim, não adianta porque nada. A cabeça do advogado mais antigo é, não, tem que ter o papel, tem que ter o processo guardado no arquivo. Pô, mas... Vai se some lá da justiça. Pô, mas melhorou, assim. Hoje melhorou. Hoje né? As pessoas já entenderam backup, como funciona. Backup, né? Você pode fazer outras coisas. Hoje a gente tem outros problemas. Ah. Primeiro, quando você digitaliza tudo, o Brasil é um dos países mais digitalizados do mundo no que se refere à justiça. Eu sei porque agora eu estou estudando esse assunto de novo lá fora e eu estou num fórum de discussão que a gente discute vários sistemas de justiça. Uhum. E quando eu falei que o Brasil é 99% digitalizado, as pessoas ficam impressionadas. Sim, mas tá digitalizado, então é uma enxurrada de processo. Só que também diminuiu a barreira de entrada, né? Porque eu, advogado hoje, eu posso advogar no país todo. Do Brasil inteiro. Tá mais fácil de entrar com as ações. Ah. Por isso que eu tenho que mudar o sistema de custas. Lógico. Entende? Uhum. Uhum. Então não é racional. Mas pelo menos é democrático. Isso é verdade. Todo mundo se ferra. Uhum, mas pensa também o advogado, né? Isso eu acho um absurdo. Cada estado um sistema diferente. Isso. Aí aqui no São Paulo é um sistema X. No Rio de Janeiro é um sistema Y. Mas aí quem que vende o sistema? Mas aí que tal? Tá, o conselho não pode instruir para ter um sistema único, né? Vamos ser justos com as pessoas. O que acontece? Primeiro começou um negócio de que na Constituição brasileira tem lá a questão da autonomia das cortes. E aí todo mundo quer o seu poder, né? Lógico. Então na autonomia das cortes, não, eu vou fazer meu próprio sistema. E cada um começou a fazer o seu sistema. Nós chegamos a ter 90 sistemas diferentes no Brasil. Meu Deus. Na minha corte, que era o Tribunal Regional Federal da 2ª Região, era Rio de Janeiro e Espírito Santo. Tinha um sistema na primeira instância e outro na segunda. De modo que o processo eletrônico, quando ele terminava, ele tinha que ser impresso para ser redigitalizado no tribunal. Não, tá de brincadeira. Não comigo. Tô de brincadeira. Não, não são nem integrados os sistemas. Imagina um advogado coitado, cara. Sendo que ele advoga no Brasil inteiro. Tem que entender cada sistema. Nossa senhora. Não, não, brutal. Brutal, não, brutal, é absurdo, brutal. É. Aí o CNJ falou, não, eu vou criar um sistema, eu vou pegar um para nacionalizar. Legal. Pegou o pior de todos, que é o TJ. Hoje já é um pouco melhor, né? Jabuticaba. Pegou um ruim, que era o PJM. É. Nas últimas gestões do CNJ, a coisa melhorou bastante. O ministro Fux é um cara com uma visão mais moderna de direito. Né? Não é, pô, eu acabei até criando uma revista de direito e economia com ele depois. Oh, a gente tem uma revista de direito e economia. Então é um cara cabeça aberta. E ele investiu muito em tecnologia e o ministro Barroso vem na mesma linha. Então criaram-se várias coisas interessantes, inclusive uma preocupação grande de integração dos sistemas. Então qual que é o papo hoje? Já que não dá para forçar a corte a adotar um determinado sistema, vamos criar uma plataforma de integração que, pelo menos para o advogado e para a população, seja uma interface única. Pô, legal. E aí a gente consegue juntar esse data lake, a gente consegue juntar esses dados todos, porque aí a inteligência artificial vai funcionar melhor, porque a gente vai ter muito mais dados, os dados já vão estar mais estruturados e a gente consegue fazer com que a tecnologia seja aplicada com mais eficiência. Isso vai acontecer, é inevitável. Uhum. Então eu estou muito otimista. Eu sou um defensor da tecnologia no direito com poucas restrições desde 2017. Eu sei que muita gente é contra. Tem vários detalhes. Uhum. Tem a questão dos biases. Né? Se discute muito isso, dos viéses cognitivos. Mas e os viéses cognitivos que estão na cabeça do juiz? Ninguém estuda? Os inconscientes. Vamos falar disso. Né? Vamos comparar o que é mais eficiente. Então hoje eu estudo muito isso. O processo de tomada de decisão, os vieses, os ruídos, né? As refrações de julgamento. Mas tem muita ação que é muito igual, é tudo igual. Tu vai mudar valor, vai mudar alguma coisa, mas é tudo igual. Sim, as premissas. Tudo igual. E aí sim você se perde muito tempo com essas ações, são todas iguais. Que é a maioria. São a maioria. Porque você podia gastar o seu tempo com uma ação que é mais complexa.
Não, vou me debruçar aqui sobre esse processo aqui. Um que troço novo, um negócio, né? Que ninguém pensou, que ninguém ainda viu. Aí tem que... Só aí. Que ele perde muito mais tempo com julgando as ações que são iguais.